Olá, bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tá tudo bem. Graças a Deus, eu melhorei. Estou ótima. Tô aqui no trabalho, né? Hoje é segunda-feira. Não vou embora hoje. Como vocês sabem, que eu trabalho de quarta a segunda, né? Só que hoje eu não vou pra casa hoje, né? Como vocês sabem, eu não vim trabalhar na quarta-feira passada, eu vim no domingo. Aliás, eu vim na quinta. E aí, a menina que trabalha hoje, segunda, não. Acho que foi fazer uma consulta também. Não veio trabalhar, então fiquei no lugar dela. Eles me pediram para ficar, né? E porque o filho da dona Ana também ia pro médico hoje, aliás, já foi, né? E não tinha ninguém para ficar com a dona Ana, então eles me pediram se eu poderia ficar hoje. Como eu não vim na quarta-feira, eu fiquei, né? Que assim não fico devendo nada para ninguém, né? Então, tô aqui. Vou explicar para vocês, porque como tem uma seguidora minha aí que pediu para me explicar por que que eu trabalho só de quarta-feira a segunda-feira. Gente, eu trabalho de quarta-feira a segunda porque eu trabalho de dia e à noite, né? Eu fico o tempo todo aqui. Eu não trabalho só de dia, tipo, como a outra menina trabalha só 8 horas. Eu trabalho de o dia todo e a noite toda. Então, eu entro na quarta-feira, 6 horas da tarde, e eu só saio na segunda-feira, 9 horas da noite, né? Então, eu fico dia e noite. É por isso que eu entro na quarta e saio na segunda, porque tem a outra menina que trabalha segunda, terça e quarta de dia. À noite o filho dela fica com ela, né? Então é isso aí. E vim aqui, vou pegar aqui umas lenhas. Eu vou esperar esse ventinho passar para mim poder vir dar varrida nesse terreiro que tá um absurdo. Ó, aqui onde fica as galinha, pato, essas coisas. Dona Ana ainda está dormindo, né? Ainda tá dormindo ainda. Ai, parei, garfo. Igual tem muita gente que tô procurando por que que eu trabalho na casa de família aqui. Gente, como vocês sabem, quando eu vim pra cá, eu comecei a trabalhar aqui, né? Só finais de semana que eu trabalhava aqui. E aí arrumei outro trabalho no restaurante. Porque aqui era só de sexta a domingo, né? E aí eu tinha arrumado outro trabalho no restaurante. E no restaurante, foi bem na época do frio mesmo, né? E chegava em casa muito tarde. E aí eles me chamaram de volta, me contrataram por mês, para trabalhar por mês, né? Que é de quarta a segunda, né? De dia e à noite acaba, né, dando um mês. E eles me chamaram, me contrataram para trabalhar por mês. Então, eu resolvi voltar, vim para cá, trabalhar aqui porque eu achei aqui melhor, né? Por causa do, como se diz, eu vou economizar em muitas coisas, né? Eu fico aqui de quarta a segunda, né? É tudo livre, é comida, é banho, é tudo, né? Então, para mim economiza bastante, né? E eu, como eu vim para cá, foi para trabalhar e para economizar, para mim tá me ajudando muito, viu, gente? Porque tipo, eu estando em outro serviço, trabalhando lá em outro serviço, eu teria que gastar com almoço, janta, esse tipo de coisa. E aqui não, aqui é livre, né? Eu tiro meu salário livre. Então, eu realmente é melhor eu tá dando pra me juntar, né? Um pouquinho mais do que se eu tivesse em outro lugar, né? Mas é isso aí, né? Quer dizer também que, como a própria filha me disse, né? Fizeram o contrato comigo, tudo, como se diz, tenho serviço e na mesma hora não tenho, né? Porque, como se diz, na mesma hora que eu já tenho, já posso não ter, porque, como se diz, a dona Ana já tá com 102 anos, né?
Então, é muitos anos. Então, é Deus é quem sabe, né? E enquanto isso, né? Se Deus quiser, tá dando certo. E quem sabe, né? É, a gente tem sempre que procurar melhoras, né? Não vou dizer para vocês que eu vou ficar aqui o resto da vida, né? O tempo todo, porque a gente tem que procurar melhoras. E se caso aparecer algo, né? Alguma coisa que, como se diz, que venha a ser melhor para mim, né? Então eu vim para cá foi para isso, né? Para conseguir as coisas, ter as coisas, né? Então eu tenho que procurar o que é melhor para mim. Mas por enquanto, né? Aqui está ótimo, né? Respondendo aí a perguntinha da minha amiga, né? Por que que eu trabalho só de quarta a segunda e porque eu estou na casa de família, viu? Então é por isso, né? É, por enquanto, para mim, aqui tá sendo melhor, né? Se caso surgir alguma coisa, né, que eu venha a ganhar melhor, que seja melhor para mim, aí sim. Mas enquanto isso, aí ó, cabelinho já tá precisando de pintar. Segunda, aliás, eu ia pintar hoje, né? Hoje é segunda, tô ficando doida. Amanhã, terça-feira, eu vou pintar. Ó, que a raiz já tá ficando, ó, tá vendo? Então amanhã eu mesmo vou pintar, não vou pagar. Ó, tá bem. Aí, ó. Então eu mesmo vou pintar, não vou pagar salão, não. É uma coisa que é super fácil, normal. Eu mesmo já fiz várias vezes, como vocês mesmos sabem. Ó, só na raiz mesmo. Então eu mesmo vou fazer isso amanhã. Né? É, evita muito. Como se diz, é uma coisa que a gente mesmo dá conta de fazer, faz muito bem, então não precisa gastar aí 27, 30 euros para poder fazer isso, né? Porque só para passar mesmo, eu não. Só para passar e lavar o cabelo, eu mesmo faço isso em casa, né? A coisa mais simples. Então é isso aí, gente. Eu vim aqui só para esclarecer isso para vocês, né? E que realmente, né? É, eu estou aqui porque eu quero, né? Porque eu achei melhor. Mas se caso surgir, né, uma outra oportunidade que seja melhor, a gente não pode desperdiçar, né? Então é isso aí. E também lembrando, gente, ai que saudade do Goiás. Ai que saudade dos meus pais. Minha mãe ontem mandou um vídeo para mim, uns pedacinhos de vídeo, mostrando os quiabo que ela pegou lá na hortinha que meu pai plantou lá no fundo do quintal. Ai, que vontade de comer quiabo frito, gente. São quiabinho refogado. Muito bom. Ai, que saudade. E eu vou colocar para vocês aí, tá? Um pedacinho do vídeo da dona Tila colhendo os quiabinho, tá bom? Então é isso aí, gente, ó. Fica com Deus, viu? E vai lá, se inscreva, deixa o like, compartilhe, tá? É, vamos lá, vamos dedicar. Compartilha aí, compartilha no Facebook, compartilha no Instagram, compartilhe com os amigos, com os familiares. Vai lá, dá essa forcinha aí, deixa o like, que logo, logo eu vou estar lá com uns 10 mil inscritos, né? E se Deus quiser, cada vez subindo mais um pouquinho, né? E que Deus abençoe cada um de vocês. Beijo e fica com Deus. Olha, gente, mudei o jeito das camas, ó. Ó, guarda-roupa eu mudei de lugar, ó, mudei. Isso aqui é a cama da minha filha, que foi para Portugal. Cama tá aí esperando ela, ó. Isso aqui é uma sapateira, né? Tem um ventilador aqui, porque aqui é muito quente. Mais um guarda-roupa, né? Essa cama aqui tá com cortinado porque tem muriçoca, né? Aí a gente não aguenta dormir sem o cortinado, né?
Aqui tem um puffzinho. Ó, gente, ele fazendo o cafezinho, ó. Ó, fala um oi aí pra sua filha. Você quer mandar ela? Oi! Aí, Dilene, seu pai fazendo cafezinho da tarde, porque o outro tava tudo cheio de boa. O café tava, o coador. Abarrado. O café. O coador tava furado. Aí tive de ir comprar coador. Aí, ó. Isso é bebê que vem. Chamando você pra vir beber o café, ó. Aqui tá a bolachinha, né? Ó. Eu mudei de novo aqui. Como o Gustavo tinha falado, que é uma cozinha só da avó, não, é de todo mundo. Aí, ó. Aqui as máquinas da Vitória. Lavar roupa, né? Aí, ó. Aí coloca um tanquinho, uma máquina, tudo para funcionar. Aí o armário dela secar a roupa, né? Aí, ó. Ó as plantas. Ó. Passei os banquinhos pra cá também, ó. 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 As plantas. Folhais. Ó, as begônias. Olha tanto que tá bonita, Dilena. Que é que você trouxe de São Paulo? Ó. Olha. A costela de Adão. A gravatinha. Comigo ninguém pode. Ó. Já coloquei os trem aqui para fazer o café. Ó. A garrafinha dele. A água tá fervendo. Esse aqui é o café da tarde. Hoje saiu mais cedo um pouquinho. Ó. Onde ele guarda o cafezinho dele e o açúcar. E o torneio mudar a cozinha, ó. E ó, coqueiro, ó, sofá do Gustavo, ó, os outros, ó. Fiz uma plantinha aqui, mudei um pouco a sala, ó, pus aqui, ó, olha, ó, eu gosto de planta, eu amo planta, ó. Mudei um pouco a minha sala. Isso é coisas de senhora de idade. Aposenta, não faz mais nada e fica se inventando, né? Ó. Pus um aqui, ó, na entrada.
tá o sofá da minha filha, ó. Onde o pai dela gosta de descansar um tiquinho, ó. Olha, gente, eu fui pegar só com uma mão, não dá para pegar porque eles é alto, ó. Tem que puxar, segurar com uma mão e tirar com a outra. Não deu, mas mesmo assim, ó, gravei um tiquinho. Olha o tanto que eu peguei. Olha, gente, eu vou colher uns quiabos. Olha o tanto que tem. Minha filha quer que eu pego, faça um vídeo colhendo quiabo. Olha o tanto que eu fiz, que eu bati, arrumei em cima para fazer bolo frito. Pus margarina, ovos, cebola e óleo e leite. Ó, a minha salinha, ó, minha salinha de ouvindo. Ó, o meu som, ó, tá num painel, um rack, uma cristaleira, ó, ó, tem uma cadeira. Aqui é o quarto da Vitória, fica fechado. As vasilhas que a gente já lavou as louças, uma carne aqui descongelando, né? Descongelando aqui para fazer, né? Ó, tô cozinhando uma verdura, né? Batata, chuchu, cenoura, ovos e a beterraba eu ponho separado.